Fala, gurizada, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje eu trago para vocês aqui um Street Fighter bem diferente, pessoal. É um Street Fighter aí que foi feito, refeito praticamente muitas mecânicas e foi acrescentado vários personagens aí na engine Open Bo, tá? Lembrando que o link para download desse jogo eu deixei na descrição do vídeo para vocês, porque é um jogo feito por fã, então é distribuído gratuitamente aí para vocês que quiserem, beleza? Ó, iniciando o jogo aqui, pessoal, como vocês podem ver, tem vários modos aqui, ó, tá vendo? Modo versus Battle, Team Arcade, Team versus Battle, tem o Team Battle também, Survival Battle, Survival Co-op, tem modo treinamento e tem várias coisas aqui. O modo assistido também, batalha, você coloca aqui o modo assistido, você fica assistindo realmente o computador lutando contra ele mesmo. Mas vamos entrar aqui no Game Start para vocês verem o tanto de personagens que tem, pessoal. Olha a galera. Olha aqui como vocês podem ver, ó, essa galera desse canto aqui é tudo Street Fighter. Ó, tem um Ryu normal. Nossa, tem até um carro ali, meu, vocês viram? Ó, tem um Ryu normal, Ryu do mal, Ken do mal aqui, ó. Aqui é a galera do Street Fighter. Aqui tem uma galerinha também que é do... Aqui é o Hugo, aqui é do Final Fight. Tem uma galera aqui também que é do... Aqui, ó, mais uma galera do Final Fight, o Cold, o Gui. Ó, tem aqui, deixa eu ver, ó, tem a galera do Samurai Shadow também, tem de outros jogos que eu não conheço, que eu não me lembro agora também. É muita gente, ó, pessoal do The King of the Fighter do lado de cá. Vamos pegar um personagem que eu quero mostrar pra vocês a gameplay. Vou pegar o Ken Masters aqui, e o jogo tem turbo também, tá? Lá em cima, acima do nosso life, se vocês olharem, tá escrito lá, level 0, tá vendo? Lá é o nosso turbo. E os comandos do jogo é igual fliperama mesmo, tá, pessoal? Vocês têm que configurar os botões, é claro, aí no jogo, tá? E de preferência é bom ter um arcade ou uma manete pra jogar. Ó, enche um turbo, ó, vou dar o turbo do Ken pra vocês verem. É igual no fliperama, ó, dois Hadoukens. Toma. Deu um perfect aqui no cara. Eu já vou trocar de personagem, tá, pessoal? Vou jogar só mais um round com o Ken. Vamos testar vários personagens aí pra vocês verem. E baixem esse jogo, pessoal, que ele é muito bom. Um jogo muito da hora. Eu gostei demais. Eu não trago o jogo se ele for ruim, tá? Eu não trago jogo ruim aqui pro canal, você pode ter certeza. Toma. Então vamos lá. Ó, esse Kim 1 aí mesmo, eu não sei de que jogo que ele é, cara. Ó, apertando Esc no computador, você volta pra tela anterior aí do jogo. Volta pra tela de seleção de personagens. E vamos lá, ó. Aqui tem o Ken do Mal, só que eu vou pegar agora um personagem de outro game de luta. Vamos pegar aqui o Yori. O Yori é do The King of the Fighter, né? Eu acredito que a maioria de vocês sabe. Tá vendo? E os controles, cara, você configurou certinho, ó. Você pegou o personagem de outro tipo de jogo de luta, o controle já vem certinho. No The King of the Fighter a gente tem apenas dois botões. Ó, dois não, quatro botões aí pra lutar. Diferente do Street Fighter que tem seis. Tá vendo? E os golpes do Yori tá igualzinho os The King of the Fighter tradicional, né? Toma. Bem bacana mesmo. Vou sair de novo, vamos pegar mais um personagem aqui que eu quero mostrar pra vocês como é que tá. Ó, deixa eu pegar um personagem de outro jogo, né? Cadê? Ó, deixa eu pegar aqui o Code. Vamos ver como é que tá o Code. O Code é do Final Fight. O Code, o sprite dele lembra muito o Final Fight normal, né? Aquele Final Fight 1. Olha, ele tem o combo igualzinho, cara. O combo igualzinho no Final Fight mesmo. Ó, tem aquele balão também. Toma. Vamos ver se ele tem turbo, né? Ó, ele tem turbo também. Essa emendada aqui eu achei bacana, cara. Ficou legal pra caramba. E são três botões pra fazer essa emendada. Ele tem quatro botões de ataque aqui, quase igual o The King of the Fighter. Dá mais um turbo aqui, ó. Esse turbo dele podia pegar pra gente ver como é que é, né? Que ele dá tipo um focão pra cima. Bem bacana, pessoal. Eu tô jogando demais nesse jogo aqui em casa. Eu quis trazer pra vocês que eu achei bem legal mesmo. Espero que vocês gostem aí. E baixem também pra vocês testarem. Porque aqui eu tô só testando com vocês. Mas é, baixem aí pra vocês verem como é que tá. Pera aí. Ah, o turbo não pegou, cara. Um balão. Ó, oh, que legal. Na hora que você dá o balão, ela aparece tipo o barril, né? Que legal, velho. Toma. Pera aí. Ai, saiu o tubo. Eu queria que o tubo pegasse pra gente ver.
Ah, infelizmente o turbo não pegou. Esse turbo vai ser bem difícil de acertar, né? Ó, balão. Vai embora. Toma, socão na cara. Vamos lá, pessoal. Vou voltar aqui. Deixa eu pegar um outro personagem. Tem uns personagens que eu nem sei de onde que é, tá vendo? J-Max. O Eric aqui, ó. Ó, eu vi personagem até do Yu Yu Hakusho aqui no meio. Só não sei onde que eles estão agora. Deixa eu ver. Papapá. Ó, o Billy aqui é do Doben Drago, né? Vamos ver como é que ele tá. Tem personagem do Art of Fight também, né? O Ryu ali mesmo, ele é do Art of Fight. Aí os comandos a mesma coisa, cara. O Billy, a mesma coisa do fliperama. Os golpes dele, a mesma coisa. Os comandos para fazer os golpes também. Quem jogou aí, quem é das antigas aí, vai saber jogar direitinho aqui com o Billy. Vê se dá pra... Ó, dá pra pular na parede também, igual na máquina, cara. A mesma coisa, não mudaram nada assim. Mantiveram aquela raiz do jogo. Ó, deu especial ali bacana também. Ai, toma na cara. O especial do Billy é só dar dois adugos e apertar os dois botões de soco, parece. Ó, eu tinha feito agora, né? Aí, ó. Aí eu dei, só que o Ryu tirou. Toma. Vou dar o turbo aqui, ó. Ai. Caiu o turbo. Morreu, tchau. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Baixem o jogo pra vocês verem como é que tá aí. E deixe no campo dos comentários se vocês gostaram desse jogo após vocês terem jogado, beleza? Tamo junto, pessoal. Vou ficando por aqui. Aquele abraço, valeu e falou, pessoal. Aquele abraço.